Pronto, saí do alt-tab. Se quiser patrulhar. Que massa, velho. O cara aqui no carro dele assoviando, parecendo. Cantando. Tá doidinho pra nós abordar ele. É. E aí, seu cantor? E aí, seu Boa cantor, noite, tudo bem? policiais. Que cantoria é Tudo essa bem, aí? Parece até um sabiá no pé do da laranjeira. cara? Eu sou feliz, Uia! cara. Eu sou feliz, cara. O que lhe traz tanta felicidade, senhor? A vida, os seus olhos. Que delícia, cara. Ai, Em plena uma noite estrelada dessa aí, o senhor numa cantoria? O que é isso, senhor? eu tô feliz, senhor. Eu tô feliz, senhor. Tá feliz, mas vamos colocando logo a mão na cabeça aí, que é uma abordagem. Ai, meu Deus, que delícia. Vou te algemar aqui pra sua própria segurança, beleza? Pra começar, já vai falando o seu nome pra nós aí. Olha só os meus bíceps. Qual é o seu nome? Fantasma. Ô sargento, vê aí no sistema o nome dele, Fantasma. QSL, só um minuto. Essa. Aqui tá tudo ok, a licença dele, senhor. Fantasma também tá limpo aqui, viu? Nada sujo. Beleza. Seu fantasma, eu peço a você aí. Muito obrigado aí pela colaboração, beleza? Tenha um bom trabalho aí, tenha uma boa noite. Muito obrigado, senhor. É festa de São João, isso aí? Olha o tiroteio comendo solto ali, ó. É São João, Cópia? Deixa eles que a gente O resolve, bagulho tá louco, beleza? irmãozinho, ó. Me passe a minha algema, Cuidado Castelo. pra não morrer, viu, policial? Foi pra ti. I got broads in Atlanta. Choose it to be in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Way see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Vai seguir pra onde? Tá seguindo pro outro posto ali da esquina de Átira. Passou direto. Vamos abordar esse senhorita aí. Se eles deram o toque, vamos lá. Se eles deram o São toque. civil, né? É, civil. Não vamos chegar perto não, vamos só acompanhar, hein? Vamos pegar eles dentro do posto. Eles vão querer assaltar o posto aí na frente. Vamos, vem. Qualquer coisa não recupera. Será que eles não foram pra Átila, não? Não sei. Esses caras vão aprontar alguma, mano. Se ele não tiver aqui, eles podem. Olha, ele tá aqui. Pode ligar a sirene, fecha eles, fecha eles. Fecha ele. Fecha esse que tá tentando sair, ó. Bateu. Tá indo atrás. Segura os outros, segura os outros. Tá, pega ele. Mão na cabeça, mão na cabeça. Já foi. Isso que é abordagem, rapaz. O cara ainda tira pra ver se me mata. Pesa. Chego less. Mas você de novo aqui? Perdeu, ladrão. Mas você de novo? Você vai pra cadeia, rapaz. Vai preparar aí seu xilindró. Pode ficar tranquilo que eu vou sair de lá. Você vai ver, seu lazarento. Pode ir Não, o lá. senhor tem um pouquinho de paciência aí pra me Você é muito poder falar. ousado, rapaz. Você O senhor é tá com muito pressa, tá ousado. com algum problema? Você Vai lá ver é muito então. Você ousado. aprendeu lá no mesmo minuto a atirar eu. Já vou prender já seu equipamento rebelde aí. Ah, Zé, um dia de pinga.
Fogo, homicídio. Que ficha extensa, hein? Vai ganhar mais uma. Vai ser um prazer te levar pra cadeia. Agora é o seguinte. Eu vou desalgemar o senhor. Eu vou desalgemar o senhor. E o senhor dropa esse colete, essa roupa no chão aí, beleza? Não dá não. Não dá não? Meu corpo. Pera aí. Você vai tirar ela com a quente ou tá fervendo? Vou te soltar, o senhor drop essa roupa e esse colete no chão, por favor. Siga o roleplay, tá, por favor. Tá. 3, return to formation. Tá vendo como é bom cooperar? Fica melhor pra nós dois. Vou deixar peladinho assim mesmo, hein? Tá querendo ver minha bang? Pode ver, eu deixo, ó. Tem que levar e ser preso, né? Sim, é. Eu tava querendo ir pra masmorra agora não, mano. Sua mochila o senhor pode pegar. Pegue a mochila aí, vá. Pode pegar sua mochila, o resto eu vou aprender. Com mochila? Só a mochila. 3, rally up! Oi, amiguinho, tudo bem com você, meu amiguinho? Olha na minha cara que é amiguinho. Tu tá querendo ir pra mais boa, Castelo? Vamos levar esse cara na mais boa, bora. Os outros malucos ali acharam minha abordagem, eu falei, vai lá. Ô, policial. Sim, fala isso, fala aí. Tem de balacar porque tem meio motor pra cara? Que é muito feio, é? O senhor tem o direito de permanecer caladinho aí, rapaz. Vocês já viram a nova prisão da nova missão? Que prisão? Nunca tem a prisão? Tem mais duas prisões novas, filho. Vem, leva pra nova então. Você vai conhecer já já. Vamos garantir a prisão desse meliante. É um WB, né? É. Nossa, tem muito WB logado. Olha lá, tem um monte de soldado ali em cima, pede eles pra logar e dá um reforço pra nós. E aí? Eles vão logar agora. Eita! Porra, vamos morrer. Vai não, garantir a integridade da gente. Aqui tem café no bully, rapaz. Né, vamos morrer. Nossa, estão atirando! Corre, corre, corre. Helicóptero, helicóptero. Aí, garanta aí. Aí, galera, esse cara interceptando a gente. Vamos, vem. Pega a VTR e vem aqui no meu rumo aqui. Tem que desviar o caminho. Vai já tá passando mesmo? Ah, tá bom. Se não tivesse derrubado esse L antes, velho. Eles vão querer ir pra ali na frente, cuidado. A principal. Cor da morte, sei lá.
Deixa ele bipodar. Mano, por que eu não derrubei esse helicóptero, mano? O helicóptero na minha frente aí. Chamou os amiguinhos pra te defender, né? Não, não precisa chamar ninguém não, ele vem sozinho. É, pois é, pois é. Castela, já sei o que nós vamos fazer. Nós vamos descer nós dois da viatura e deixar ele lá dentro. Ficar de olho na viatura. Os caras vão querer resgatar ele lá na viatura. Aqui tem caveira, rapaz. Vou garantir sua prisão. Se vier pra cima, nós troca. Se nós levar direto pra masmorra, os caras já estão lá. Eles desistiram até de seguir a gente. Pelo menos eu não tô vendo ele aqui, não. Aqui tem sangue no olho, rapaz. Aqui é o deus do PVP. Deixa eles ficarem esperando lá na prisão. Aí os caras não entram pra dar um apoio, mas fica na sala aí de bate-papo, né? Tão vindo, tão vindo. Desce, desce, desce. Bora. Nossa, vai cair. É, vem de frente, mano. É sério? Ui, vamos. Os outros ficaram de pé. Tá. Olha, menino, brinca. Tá gravando? Tô. Bandido bom e bandido morto, rapaz. Vamos lá, vamos levar esse cara pra cadeia, mano. Esse vai ter que ir pra cadeia. Você vai ter que ir pra cadeia, rapá. É, foi aquele ali que passou pela gente? Foi, sim. Que tava com... Eu falei que ia garantir sua prisão e você vai pra prisão, rapaz. Fica olhando se tem mais ele atrás da gente, hein? O que passa da minha tarde? Opa! Nossa! Aonde? No outro helicóptero ali, tá no outro helicóptero. Vem, entra. Olha aí, galera, de novo os caras interceptaram. Ih, caiu. Caíram, a gente danificou, velho, o helicóptero deles, hein? Esse daí, eu te falei que você vai pra cadeia, rapaz. Eu te falei que você vai ter que ir pra cadeia. Eu não vou pra cadeia, não. É, cara, que operação louca, velho. Só nós dois, hein, mano. Morreu quantos? Morreu mais dois. Morreu, deixa eu ver. Thumbs e Dragon, né? GDI Felipe. Morreu também. Aí tem dois caras lá, ó. Novo Isaac e Banana, sei lá. Esse cara tem que respeitar nós, rapaz.
Não, esse vídeo eu vou ter que antecipar. Esse vou colocar no ar amanhã. Eita! Mas aí tu coloca só dessa operação ou coloca outras coisas? Só essa. Só vou colocar essa. Já vai pensando no nome top. Nome zoeiro. Se tu quiser descer aqui, mano, eu já vou pra lá. Ou então descer nesse morro à direita lá, na nossa frente aqui, quer dizer. Lá em cima ali eu tenho certeza que tem nega ali, mano. Deixa tá, deixa tá. Aí, sargento, fica aí. Vamos. Vai. Acho vamos. Que vou levar ele escoltado. Vamos garantir. O que tu acha? Não, não. Que tu acha? Vai. Vamos garantir a prisão desse meliante. Tá, deixa eu subir aqui nas pedras aqui. Só vou deixar isso ali com esse carrinho aqui. Com a rodinha tudo boa, mano. Cuidado. Aqui é tudo nosso, nada deles. Posso ir? Posso bala, subir? Bala, não, ainda não. Peraí. Deixa eu chegar logo lá nas pedras. Você vai conhecer tá agora fudido. A cadeia nova, rapaz. Rapaz, você pode ver que ela tá fodido. Cuidado com a bala. Já te falei, se vier pra cima, nós troca, rapaz. Aqui tem polícia, rapaz. Posso ir, sargento? Pera aí que eu tô chegando. Tô subindo. Olha a bala, eu vou tomar a bala. Te falei que eu ia garantir sua prisão, rapaz. Dá. Olha, minha é macho. Tô vindo, sargento. Pode ir. Eu tô um pouco baixo, eu não vejo aí quem tá em cima da pedra, hein. Cuidado. Eu vou dar supressão lá na pedra. Aí, dá. Olha a bala, segura a bala, menino. Boa estadia na cadeia, rapaz. Te falei que você ia ser preso? Vai conhecer agora o negão do tripé de ouro. Segura. Prisão garantida. Pronto, aí dois policiais aí, eu e o sargento aí. Eu e com a contingência do sargento. A gente enfrentou aí uma gangue inteira, só nós dois. Só tem a gente no momento aí prestando serviço. E aí uma operação mais que bem sucedida, mano. Que merece um troféu de ouro. Então, sargento, manda aí um salve aí. Salve galera, aqui é Cop Veterans. Aqui é Caveira, rapaz. Então galera, já deixa o like aí, se inscreve no canal se não for inscrito. E valeu, até o próximo vídeo. Polícia 24 horas. Rota na veia. Assim.